sem gelo, hein? Vou parar meio. Pensei que você não tinha bala aqui, não. Dois esquerdo, um embaixo, outro embaixo. Dois já avançou, mano. Outro embaixo. 90 no cenário atrás. Dois aonde? Caixa meio, já tá no meio já, em cima aqui do escadão. Outro embaixo. É pra ter pego já comigo, velho. Eu com dois também. É alto em cima, eu acho. Ele tá com a vontade de dar um tirinho no, no Lúcio ali, velho. Coitado, só de pouquinho. Tsunami, o homem aqui atira e ninguém vê. Insano. Não sei nem se é aqui essa. Mano, Tsunami lá atrás, Lúcio ali no, no meio. Mas eu não sei. Mano, vou ter que avançar aqui, pega a visão. Ele vem em base. Dois, três, mano, acho que tem três, três em cima. Os quatro mano, em cima. Mano, os caras tá marcando aqui, velho. Não vamos deixar passar, Tur. Era pra ter saído aí há muito tempo. Deitei um, deitei um. Vou quebrar o gel. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Só vem, só vem. Desceu a escada um, deitei. Vou pegar a arma dele, velho. First blood. Ai, morri. Morreu não também. O nosso tá vindo esquerda, vindo esquerda. Deu o peitão nele. Deitei. É outro em cima. É outro e o Lúcio em cima. Deitei um. Direita ou qual? Da direita ou esquerda? Não, esquerda. Da esquerda. Não dá cara não. Vai daqui não, vai daqui não. Caraca. É o Tim, é o Tim. Mia muito alizinho. É o Tim aqui. Mano, Mia ele mais ainda e não caiu. Tá paradinho aí. Ele tá muito miado. Olha o outro lá atrás lá. Vai vir esquerdo. Ah, tomei no opa, velho. Os caras só para a mira, mano. Pelo amor de Deus, cara. Não dá pra jogar jogo de pressa não, cara. Ah, morri de lado também, velho. Tu nem passou a casa que tu morreu pro T9 também, velho. T9 morreu pro T9 não? Foi M4, eu acho. Morri pra Lizinho, pô. Não, morri pra Lizinho. Pô, tu morreu pra Lizinho que tava o tiro então. Eu tomei. T9 costa, atrás do jantar pra me salvar, velho. Boa, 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 boa. Passou um esquerdona assim, esquerdona assim, passou. Lizinho o tiro, Lizinho o tiro. Minha direita, um. Ah, mano, tem dois, Tu. LZ dá o tiro, LZ dá o tiro. Se matar o Elton. Tem que carregar, vou ter. Caralho. Três aqui. Três. Ai, meu Deus do céu, cara. Como é que eu morro assim, cara? Três aí, Lucas. Caraca, vamos, time. Mano, dei 3k pra LZ, viado. Parece que meu jogo tá lagado, cara. Era ali, era pra ele ter caído muito, né, velho? Deitei outro, deitei outro. Já avança, avança, avança. Tem na casa B, casa de casa. Tô abrindo lá, vou abrir lá. Matei, velho. Matei. Esquerda passou. Dormi. De novo, pega a visão. O Tsunami vai querer avançar à esquerda aí. Avança, tu. Vai, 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 fugir direito, vai, fugir direito. Só tem um aí, só vai ter um aí, só vai ter um aí, só vai ter um. Só vai ter um. Tio já foi pra esquerda? Não vi ele passando, não. Eu não sei se ele passou aqui também, não. Comigo, direita. Eu acho que ele vai passar à esquerda. Dá um tiro, dá um tiro, dá um tiro. Dá um tiro, ele foi pelo gás. Marquei ele, tu. Deitei, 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 deitei. Salva, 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 salva. Não salva. Vai salvar, o LG tá comigo, não vai. Acho que não, tá vindo caralho, eu morri por...
Morri pro Lúcio, viado. Pega pé, pega pé, pega pé. Vai, mano, vai, mano. Pelo gás, pelo gás. Lúcio, Lúcio abriu, Lúcio abriu, Lúcio abriu. Lucas, se tu vier em mim dá pra salvar, Lucas. Se vier em mim dá pra salvar, viado. Mata ele, tu faz a boa. Dá pra te ganhar, relaxa, relaxa, até o jogo. Caralho, eu pensei que o Otinho ia ficar preso, você tem um pepper ainda, velho. Não, acho que não. Pior que eu falei pra mim. Oxi! Ah, nem vi esse cara aí, viado. Double kill. Matou tu atrás do gel, filho. Cenário meio aí marcado. Tá subindo em mim, eu acho. Tá subindo, tá subindo. De 9 subiu. De 9 já subiu já, Tuzinho. Pega ele poste aqui. Matou ele, Tuzinho. Boa, vai salvar. Foi salvar minha skill. Faz gelo, tu. Pode salvar, vai. Faz gelo, minha skill lá. Vai girar aqui em mim. Salva ele, não tem problema não. Ô, Bak, joga essa lama, velho. Tá marcado aí, Bak. Meu boneco não tá pulando janela. Tem ele, Bak. Não tá pulando janela, não tá pulando janela. Dei cabo no outro aí, ó. Tem ele, Bak. Meio, tá salvando, fazendo coisa aí no prato do gelo. Matou outro, cara. Tá solo aqui, vem, comigo. Ele vai subir, acho que pode ajudar com o outro. Deu o outro, mano. Não, mano. O lá. Caralho, não peguei aqui. Dê cá pra Nzinho. Boa. Tem o Lúcio. Boa da cruz. Caixa da base aqui, eu acho. Não. Tá indo no meio. Dê capa, tu. Dê capa nele. Matei. Deitei ele passando, lá. Passou um direita, T9, casa L. Quebra T9, vai. Os caras vão dar vida pra salvar lá. Vai voltar a casa de madeira, vou tentar pegar. Quebra ele. Casa L aqui, gente. Não, tá marcado lá, casa de madeira. 2K, 3K nele. Como não caiu? Deitei. Boa, porra. Lúcio passou casa L aí do meio. Manda ser preso. Não sei. Tipo, o time tá a costa já, velho. Ele pega a cerca, tá ligado? Caralho, você é muito freio, viado. Ah, vai ter que ir, Luca. Vamos jogar junto. Vem. Passa a luta. O Eresi deve estar por aqui também, tu. É, eu tinha aqui na minha frente, vem. Tem capa nele, 75. Tu, vou quebrar o jogo dele. 75, dei. Nossa, ele me matou agora. Mas tu miou ele? 75, capa, cadê? Um tiro. Dou uma peitada nele. Achei que tinha matado ele já. Por que, seu ruim? Trocar na live, rapaz. Compartilha. Transou não, cara. Tá farpando. Sem gel. Muito. Ô, 2v2. Um gel só. Vocês estão? Faço ideia. Onde é que eles estão? Tava no meio, velho. Casa de madeira. Nossa, deve ter levado só a capa ali, filho. Papo reto. Ah, tu passou, eu morro, né? Com tuas costas. Boa! No meu pé. Pesando, tratando de casa de madeira. Parou casa de madeira. Puxou. Poxa, Lezinho, que porra é essa, Lezinho? Tá em choque, cara, tu me fala. Mano, para mirando o T9 aqui, vai. Deitei o Luz, cara, eu tô melhor do mundo de longe com esse emulador, viado. Mano, abre mira aí vocês de raja. Abre mira. Vou quebrar o gel. Pô, dei mais peito nele. Ô, Jadakus. Bora, mano. Tá vindo o coste aqui. Vou quebrar o gel. Tá vindo o coste aqui comigo, dois. Deitei o Luz. Um tiro de nine. Mano, não morre, eu deitei o Lúcio. Direita, o bag. Tá aí. Só tá no meio. Toma um satisfa, dog. Eu vou ver uma farpadinha. Tá perto. Dog, você é finalizado. É o tal do strafe, vai finalizar, velho. Ruxa nele! Eu tenho, tinha muito gel, Luca. Luca, antes de matar ele, minutinha. Minutinha! Dentro esquerda aí, vai. Tá. Mata elezinho, vai narizinho. Ele vai mirar em mim, calma. Deitei elezinho. Tá
usar uma farmácia. Só peito, só peito, só peito no coisa. Pode salvar, Luca. Ele tá miado, Luca, ele tá miado, boa. Tá um satis, Fedai. Só. Outro satis, Fedai. First blood. Não entra em choque não, Dag. Aquela bandeiradinha, Dag. Aqui, vai. Dei capa nele, tá menos 100. De vida. Vai querer finalizar, Luca. Tu tem já ou não? Hilo, hilo. Puxei tudo. Nossa, que não bruto! Isso, tropa, vambora, porra! Ué, tava 3x1, viado. Ah, não, outro, tá meadinho, tá meadinho. É o time tá miado, é o time tá miado marcado. Cadê um? Ruxou, tá miado. Entrou. Comigo! Caralho, ele não foi usada não? Não cai, não cai, não cai, não cai, porra! Posso, Bag? Porra, não cai, viado. Vai com o Bag. Dei capa nele, 82. Tá aqui no meu corpo. Vou travar ele. Finalizou. Mano, pra esse cara não morrer, bateu muito tiro nele. Moleque, eu tô muito fudido. Só deixa ele lá, tu. Vou jogar pra safe. Não tem gel, não tem gel. Puxou dois em mim. Ele aí. Deitei um. E é outro. Vai tomar no cu, porra. Baquezinho muito peito envolvido, fala mano, Luca, aprendi com quem? Opa, tá repetindo em choque, caralho. Tomando o cu, mano. Baquezinho de gambão fez a porra ali, tá? Que isso, hein? É, baquezinho de 12k. Insano.